Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bom dia. Encontramos-nos aqui para acompanhar o nosso irmão António Vaz, a sua última vinda à Igreja. Ele que foi um homem de Igreja, um homem de fé. E, portanto, saudamos a sua esposa, seus filhos, toda a família, e saudamos também aqueles que em casa nos acompanham através da internet. Nós celebramos este funeral num tempo de pandemia, numa situação muito triste, e, portanto, certamente a Igreja encher-se-ia de pessoas, mas muitas pessoas estarão em casa a acompanhar-nos através da internet. Desejamos a todos um bom dia. Celebramos este funeral da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, Our Lady Fátima Church, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. E somos uma igreja criada com amor, com a dedicação, com o testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa, a que este nosso irmão António fazia parte da primeira comunidade, dos primeiros, dos que vieram, cheios de esperança, cheios de amor à sua família. E a todos saudamos, mesmo aqueles que em muitas paróquias portuguesas, espalhadas pelo Canadá e pelos Estados Unidos, que neste momento não podem ter funeral, nós lembramos-los a todos, neste nosso irmão António Vaz. E para melhor celebrar esta Eucaristia, tomemos consciência que somos pecadores e peçamos perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade. Oremos. Senhor, glória dos fiéis e vida dos justos, que nos salvaste pela morte e ressurreição do vosso Filho, acolhei com bondade o vosso servo António Vaz, de modo que, tendo ele acreditado no mistério de nossa ressurreição, mereça alcançar as alegrias da bem-aventurança eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da profecia de Daniel. Naquele tempo surgia Miguel, o grande chefe dos anjos que protege os filhos do teu povo. Será um tempo de angústia, como não terá havido até então, desde que existem nações. Mas nesse tempo virá a salvação para o teu povo, para aqueles que estiverem escritos no livro de Deus. Muitos dos que dormem no pó da terra acordarão, uns para a vida eterna, outros para a vergonha e o horror eterno. Os sábios repelem-se com a luz do firmamento, e que os tiverem ensinado a muitos o caminho da justiça,
brilharão como estrelas por toda a eternidade. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, ao ver a multidão, Jesus subiu ao monte e sentou-se. Rodearam-no os discípulos. E ele começou a ensiná-los, dizendo: bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os humildes, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que sofrem perseguição por amor da justiça, porque deles é o reino dos céus.
Bem-aventurados sereis quando por minha causa vos insultarem e perseguirem, e mentindo disserem todo o mal contra vós. Alegrai-vos e exultai, porque é grande nos céus a vossa recompensa. Palavra da salvação. Vamos sentar um bocadinho. Caríssima família, esposas, filhos, mais família do nosso irmão António Vaz, nós estamos aqui nesta manhã e quando vimos a um funeral, devemos aproveitar a oportunidade para pensar, para, como diz no Evangelho, Jesus subiu à montanha e sentou-se. Nós sabemos que na cultura hebraica isto tem significado. Revelava a autoridade de Jesus, todas as pessoas importantes em Israel, quando queriam fazer um discurso, sentados. É por isso que nas catedrais, ainda hoje, o bispo, quando fala, fala sentado, na cátedra, usando este símbolo. Jesus chegou ao cimo da montanha e sentou-se. E nós cristãos, quando vimos a um funeral, devemos sentar-nos, acalmar-nos, do rebuliço, de muitas ideias, muitas preocupações, e aproveitar o facto de virmos ao funeral para pensar na nossa vida, nos nossos princípios, nas nossas orientações, o que é fundamental na nossa vida, o que é que nos norteia. Hoje, na oração da manhã que fizemos, aqui transmitimos pela internet, são o padre da igreja, porque a seguir aos apóstolos ou os padres da igreja, São Basílio, dizia: todos nós nascemos com uma inclinação para fazer o bem e amar. Só que nem todos têm a sorte de nascer em famílias que cultivam este amor, esta capacidade de amar. E nós vivemos hoje num mundo em que nem toda a gente foi educada para amar. Houve muita gente no mundo que nem sequer nunca sentiu o amor. E nós, ao virmos ao funeral de um irmão nosso que emigrou, que lutou pela vida, para construir a sua família, com o princípio do amor de Deus e de Jesus Cristo, nós devemos parar, refletir quais são as nossas orientações. Como é que valorizamos os valores inatos que Deus nos colocou no nosso coração? E hoje, no Sermão da Montanha, nas bem-aventuranças, mesmo quem está em casa, e os vossos familiares, eu imagino que já vi ali que bastante gente está a nos acompanhar. O sermão das montanhas, as bem-aventuranças, é o código da nossa vida, do católico, do cristão. Nós temos vivido uns anos, agora os últimos anos, talvez 30, 40 anos, em que muita gente abandonou a fé, muita gente entrou noutros princípios. O nosso irmão António, até à última da hora, vinha todos os fins de semana, com a esposa, doentes, já doentes, à Eucaristia. Não se preocupando muito com este bálvaro, com esta balbúrdia. E, sobretudo, tentando ser fiéis ao código de vida que Jesus Cristo nos disse. Porque Jesus Cristo, nós acreditamos em Jesus Cristo porque é o Filho de Deus. Porque nasceu, foi prometido pelos profetas, foram dizendo ao longo dos tempos, que viria o seu filho, e o filho apresentou-nos um caminho para chegar àquilo que é fundamental. E o que é fundamental é a vida eterna. Nós às vezes ouvimos por aí muitos disparates, mesmo alguns católicos, isto só o que nós comemos é que conta. Ouvimos um disparate, conta aquilo que nós comemos, sabemos que é isso que não levamos de certeza. É matéria.
ficará. E, portanto, Jesus Cristo, no Evangelho das Bem-aventuranças, dá-nos um código de vida e diz-nos assim: bem-aventurados os pobres de espírito. E o que é que são no Evangelho os pobres de espírito? Os bens que nós temos, desde que sejam adquiridos com justiça, devem ser possuídos e administrados com justiça. A ganância é o contrário à pobreza de espírito. Deixemos que o Espírito nos dê um coração pobre. Somos mendigos do Espírito. Os pobres de espírito, nós sabemos que sem abrigo, que são capazes de matar por causa de um cartão num vão de uma escada, se outro sem abrigo lá entrar. Portanto, é um rico. O pobre de espírito é aquele que tem o coração limpo. E nós temos nossas comunidades, a primeira comunidade, os primeiros portugueses, que era gente justa, correta, de uma só palavra, que amavam profundamente a família, que amavam profundamente a comunidade. Não valorizavam este individualismo e esta ganância em que nós estamos mergulhados agora. Tinham outros valores. E continua o Evangelho: bem-aventurados os que choram. E bem-aventurados os que choram porquê? É um convite de Jesus para que nós experimentamos a misericórdia divina no nosso coração. Deixemos que Deus enxugue as nossas lágrimas e recebamos a sua consolação. Acreditemos que por maiores que sejam os nossos sofrimentos e dores, a misericórdia divina superabunda tudo isso. E a pergunta que nós devemos fazer ao acompanhar um irmão quando vimos a um funeral é: quando nós temos as nossas dores, as nossas lágrimas, a quem é que nós recorremos? Para onde é que nós corremos? Para a bruxa? Para os feiticeiros? Para comprar qualquer produto? Ou isso? Os nossos moldes? Os nossos centros comerciais, está tudo cheio. Já estiveram mais, agora na pandemia não estão. E olhei que muita gente vai ao mall, e os técnicos das vendas sabem disso, para se distrair, para esquecer. Onde é que o cristão vai consolar as suas dores e as suas mágoas? Nós temos um mundo cheio de técnicas. O cristão, onde é que vai? E vir a um funeral, repito, de um irmão nosso, é pensar nisto. E Jesus continua: bem-aventurados os mansos. Será que nós cristãos conhecemos a mansidão, a paciência, a humildade? São caminhos para a vida eterna. Sejamos mansos e puros e humildes. Todo o convite e o caminho que Jesus Cristo nos propõe é feito nestes princípios. A ilusão que possamos ter durante alguns tempos é por ilusão. O exprimir, nós em Portugal e aqui as uvas, há muita gente que compra uvas para fazer vinho. A nossa vida, se no fim for exprimida, quando estivermos maduros, o que é que ficará? O que é que ficará? Serão estes valores que Jesus nos diz ou serão outras coisas? O que é que restará de exprimir a nossa vida? Bem-aventurados que têm fome e sede de justiça. A nossa fome e sede de espírito são de amor de Deus, que é justiça e amor ao próximo. Desenvolvamos essa fome espiritual que só a fé sacia. Nós vivemos um tempo, e muitos católicos, infelizmente, ainda não se aperceberam, e eu espero que o Senhor abra o nosso espírito. Nós não vivemos um tempo de verdade. Nós vivemos um tempo de mentira, de confusão, de engano, de aparências.
e até a todos os níveis. Hoje fala-se com a vontade tremenda da corrupção. Corrupção a todos os níveis. Do que é que nós temos fome? Fome e sede de justiça, de verdade. Amar a verdade. Doa ou não doa? Doa ou não doa? A verdade, o cristão tem que ser amante da verdade. Jesus continua: bem-aventurados os misericordiosos. A misericórdia é a força do nosso coração. Como anunciamos aos nossos irmãos esta misericórdia? Como praticamos a misericórdia ou o perdão? Como é que nós muitas vezes temos a tendência de subir para cima das mesas, para cima das cadeiras, para impor a nossa verdade? Não é aí que o cristão impõe a verdade em cima das mesas e das cadeias, a gritaria. É praticando a misericórdia e o perdão de Deus. E a primeira comunidade, os primeiros portugueses que emigraram, viviam isto. Tiveram tantas situações de humilhação, tantas situações de sentirem segundos e terceiros e etc. Mas venceram. A grande maioria venceu. Bem-aventurados os puros de coração. O nosso coração cresce na sinceridade, retidão para com os outros. Cultivamos o coração simples. Eu sou daqueles que acredito que nós estamos a chegar a um ponto em que vamos saber muitas verdades do mundo. Como é que nós temos o nosso coração preparado para receber a verdade? Nós estamos a chegar a um ponto que vamos receber muitas verdades que nos vão chocar. Como é que nós temos preparado? O cristão não pode vacilar. A verdade é a verdade. Não é aquilo que alguns querem que seja a verdade. Nós hoje temos uns meios de comunicação social que não estão a dizer a verdade. Não estão a falar a verdade. E nós, como é que vivemos essa verdade? Bem-aventurados os pacíficos. Aqueles que amamos a paz, os nossos valores éticos, os nossos valores com que crescemos, com que fomos educados, aqueles valores em que não havia chave na fechadura das nossas casas, quando a palavra do nosso Pai era uma escritura, nós vimos esses valores, que eram forjados na paz verdadeira no íntimo do nosso coração. Então vamos olhar para Jesus. E, sobretudo, olhar para a última frase do Evangelho de Jesus, nos diz: bem-aventurados os que sofrem perseguição. As perseguições, as mentiras, os ataques que perseguem os discípulos de Jesus. Eu penso que o Papa Francisco está a sofrer tanto neste momento, como todos os Papas. Mas o Papa Francisco, até porque alguns cristãos, confundindo a verdade com aquilo que alguns querem que seja a verdade, não estão a ver a realidade em que estamos metidos. E a Igreja é um bocadinho perseguida por todos os lados. E até há católicos que estão de acordo. Há, não se preocupando de saber o que é a verdade. Não se preocupando de investigar a verdade. O que importa é que alguns disseram, alguns senhores, algumas disseram, e será a verdade? Eu penso que este princípio da perseguição que Jesus Cristo preparou os seus discípulos é uma perseguição camuflada, abafada, muito, muito, muito suave, vai devagarinho, e nós temos que saber ver e saber estar, e sobretudo não deixarmos que a verdade seja vencida pela mentira. Então, que o funeral deste nosso irmão e todos os irmãos que têm morrido neste tempo de pandemia e que nem sequer puderam vir à Igreja, eu ouço em todas as comunidades, mesmo portugueses, gente que esteve sempre dentro da Igreja, trabalhou dentro das comunidades e não pôde vir no dia do funeral, nós rezamos por todos. E, sobretudo, rezamos a Deus que nos livre, e que nos indique o caminho, porque, para aquilo que vemos, para aquilo que temos experimentado,
os homens não nos indicam o caminho, não nos levam ao bom porto, não são os nossos bons pastores. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Com humildade, coloquemos diante de Deus e façamos os nossos pedidos. Rezemos por todos aqueles que têm partido neste tempo de pandemia, pelas nossas famílias, por esta solidão terrível em que vivemos, para que Deus a todos ajude. E rezemos também pelos Estados Unidos, aqui ao nosso lado, pelas forças militares dos Estados Unidos. Tenho rezado quase toda a semana por eles. Nós habituámonos a serem os garantes da paz no mundo ocidental. E os valores como a liberdade, a democracia, que continuem e que se continuem a lutar por esses valores, oremos ao Senhor. Ó Deus, bom, santo e justo, ouvi com misericórdia aquilo que nós com fé vos pedimos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje vos apresentamos e que para nós se vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor, por tuas mãos este sacrifício, com o vosso irmão, nosso Deus. Oremos. Aceitai, Senhor, os dons que vos apresentamos pelo vosso servo António Vaz, para que, purificado por este sacramento, se viva para sempre feliz na glória do vosso reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus, é nosso dever. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte. A morte é a herança comum de todos os homens, mas por dom maravilhoso da vossa bondade, Cristo, com a sua vitória, nos redime da morte e nos chama a tomar parte da sua vida gloriosa. Por isso, com os anjos e os santos no céu, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz: Santo, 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 é o Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, seja a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão em suas santas e adoráveis mãos e, dando graças, partiu. E deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei,
Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Arcebispo, Mike Mahal, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos do vosso servo, António Vaz, a quem chamaste para vós, configurado com Cristo na morte, com Cristo em parte na ressurreição. Lembrai-vos também dos seus pais, seus familiares que partiram antes dele, amigos, todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Confiantes, vamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Senhor, que nos alimentais nestes santos mistérios, fazei que o vosso servo António Vaz, purificado toda a culpa, alcance a glória da ressurreição eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Então vamos despedir-nos do nosso irmão. Vamos usar o incenso e a água benta, a água do batismo, a água batismal. O nosso irmão entrou na nossa família através da água batismal. E é essa água que vamos usar para nos despedirmos dele. Este nosso irmão adormeceu na paz de Cristo. Unidos na fé e na esperança da vida eterna, encomendemos-lhe à misericórdia infinita de Deus Pai, intercedendo por ele com a nossa oração fraterna. Ele foi adotado por Deus como seu filho pelo batismo. Tantas vezes foi alimentado à mesa da Eucaristia. Seja agora admitido à mesa dos filhos de Deus, no céu, e tome parte na herança eterna dos santos. E também por todos nós, que vivemos a tristeza desta separação, oremos ao Senhor para que possamos um dia, juntamente com os nossos irmãos que já partiram deste mundo, ir confiadamente ao encontro de Cristo, quando Ele, que é a nossa vida, aparecer na sua glória. Vinde em seu auxílio, santo Deus, vindo ao seu encontro, anjo, Senhor, recebei a sua alma e vai à presença do Senhor. Receba de Cristo que chamou, conduz os anjos ao paraíso. Recebei a sua alma e vai à presença do Senhor. Reconheço as minhas faltas, mas espero na vossa misericórdia. Recebei a sua alma e vai à presença. Lembrai-vos, Senhor, que somos pó da terra, que o homem é como a flor do campo. Recebei a sua alma, olha a presença do Senhor. Dai-vos, Senhor, um eterno descanso. Thank you.
das mãos dos meus inimigos e de quantos me Livrai-me das mãos.